Agora tá sério. Agora tá sério. Tá sério. Em nome dos poderes executivo e legislativo do município de Astorga, iniciamos neste momento a solenidade de inauguração das novas instalações da Câmara de Vereadores de Astorga. Excelentíssimo senhor José Marcos Pastor Sanches, presidente da Câmara de Vereadores. Excelentíssimo doutor Gilberto Romero Piloto, juiz de direito do Fórum da Comarca de Astorga. Encontrar nele uma solução que há muitos anos nós viemos pedindo para nossas formas. Nosso fórum que aqui funciona, como se nosso direcionado. Devagador Nota, que nos atendeu e empenhou o seu compromisso para que nós pudéssemos. Presidente José Marcos Pastor Sanches, hoje é entregue como parte do sacrifício de todos nós da nossa comunidade através dos nossos impostos. E você terá, ainda no seu final de mandato, a responsabilidade de
cumprir essa promessa que eu estou fazendo, receber todos os munícipes da nossa terra. Parabéns a todos os poderes, parabéns a todos nós, brasileiros de Astorga, que gostamos desta cidade, que damos todo o nosso afeto, onde eu repito sempre, fiz a promessa de aqui viver e aqui morrer, porque este lugar Deus me reservou e eu quero ficar até o fim para assistir todas as modificações que nós ainda teremos nesta nossa maravilhosa história. Parabéns a todos e obrigado. Prova isto, contato, que todas as vezes, só não fui na Câmara Mundo porque ele não pôde ir, né, babá? Então isso é muito importante para nós, continua vindo aqui. Eu também convido a todos que participem das nossas reuniões para ver o trabalho de cada vereador. Isso é muito importante, deixa a gente muito satisfeito, contente e ver a casa cheia sempre. Então, meus agradecimentos a todos, os funcionários da prefeitura e a todos, os comendadores. São minhas palavras, muito obrigado a todos. A população participe, que venha assistir às sessões, que venha cobrar os vereadores, dar o apoio, o manifesto, isso é muito importante. Quem acaba ganhando não é os vereadores, não sou eu, não é o prefeito, não é o promotor, é a comunidade. Então, parabéns pela essa obra, pelo empenho do prefeito Carlos Cade em viabilizar o projeto. Parabéns ao arquiteto, realmente o trabalho foi realizado de maneira ímpar, o prédio foi totalmente remodelado. Quando eu cheguei aqui, dava realmente desgosto de trabalhar, a gente ficava a maior parte do tempo aqui. E realmente era complicado. O Luiz também sabe muito bem disso, né, Luiz? Foram momentos difíceis. E hoje o prédio está totalmente remodelado. Como eu comentei com o Dr. José dos Santos, dá vontade realmente de voltar aqui para o fórum, até pela localização, né, pelo espaço. Mas enfim, a Câmara merece, o município está de parabéns. Muito obrigado. Apenas autoridades que queiram fazer uso. O que o Rogério fez com maior empenho, com maior critério, já olhamos rampa, acesso, coisas que mulher gosta de ter os seus detalhes, tenho certeza que foi feito com muito carinho, pensando não em nós vereadores, mas na população e nos novos líderes que virão para cá. Gostaria de dizer também que essa população de Astorga tem que usar esse espaço físico. Muito obrigado. Caminharam junto conosco e nos ajudaram a concretizar esse empreendimento. Tem um significado muito especial. Hoje nós damos uma nova visão à questão de como a população deve ver o poder legislativo. Mesmo porque no próprio exercício, como eu também já fui vereador, a placa atrás. Está oficialmente inaugurada as novas instalações da Câmara Municipal de Vereadores. Uma salva de palmas a este acontecimento do município de Astorga.